nossa gratidão à Ana Tereza, com a participação especial da Cacá e do Tiago. Passamos agora ao momento interativo do nosso evento. Convidamos novamente ao palco Ana Tereza, Quincas Veloso, com a mediação de William Jacob. Bom dia, amigos e amigas, tanto os que estão presentes quanto os internautas. Aproveitar para agradecer novamente a Rede Amiga Espírita, na pessoa do Zé Aparecido, Rubens e Edivina, que fazem a cobertura aqui da Web Rádio Fraternidade. Gratidão aos internautas, né, de várias cidades, de vários países que acompanham o nosso evento. Muita gente tem nos perguntado quanto às palestras. Elas estão sendo gravadas ao vivo e a organização do evento já autorizou que todas elas já fiquem publicadas aí para que nós possamos acessá-las novamente, divulgar e compartilhar para quem não pôde estar aqui. Então estão liberadas aí já imediatamente após o evento. Vamos lá então? Eu comecei ontem na ordem das palestras, mas eu acho que não vai se importar das damas vir na frente, né? Sem dúvida. E vou repetir o que eu fiz com o Cosme e com o André Sobreiro, como éramos apenas três aqui, então vocês fiquem à vontade para um acrescentar, complementar na resposta do outro, então fiquem muito tranquilos quanto a isso. Ana Tereza, como reunir a família depois de várias tentativas sem sucesso, mesmo fazendo orações todos os dias sem conseguir resultado? Será que vim para ficar sozinho? Será que? Vim para ficar sozinho? Puxa vida, precisava conversar com você para saber qual foi esse jeitinho que você tem convidado a sua família. Às vezes, a gente pede de um jeito muito imperativo, sabe? Ou a gente pede de um jeito muito chorado, muito passional. Às vezes a gente pede de jeito chantagista. Tem muitos jeitos de pedir, né? Seria bom, eu vou me valer aqui do livro Comunicação Não Violenta, que agora está em moda, né? Ele fala uma coisa interessante, o Marshall Rosenberg, ele diz assim, que a gente, quando for falar o que a gente gostaria que os outros, né, fizessem e tal, a gente precisa dizer como a gente se sente. Então, talvez a gente possa dizer para a família assim, né? Olha, eu sinto muita falta de vocês aqui no nosso culto do lar, por exemplo, ou seja, no jantar, não sei em que você sentiria falta. Eu gostaria de pedir para vocês, para poder ficar comigo 10 minutos, 5 minutos, seja humilde o seu pedido, né? Quem sabe, se você disser para sua família como você se sente com a ausência deles, isso possa sensibilizá-los para essa aproximação. E peça coisas pequenininhas e objetivas e claras. E eu preciso de vocês nisso aqui. Não sei se é lavando a louça, eu não sei se é na oração do culto do lar, eu não sei se é no jantar. É só dizer exatamente o que você quer e como você se sente. Agora, continua com as orações, que são um grande remédio. Mas alguém nasceu para ficar sozinho? Não, jamais. Ninguém nasceu para ficar sozinho. Lei da sociedade. Lei da sociedade, terceira parte do livro dos Espíritos. Ninguém nasceu para ficar sozinho. É claro que nós somos sozinhos, no sentido de que tem uma evolução individual acontecendo com você, que não acontece com o outro, porque é do outro, é do outro. Mas nós precisamos uns dos outros para que nosso amadurecimento se dê, porque segundo o que Kardec explica nesse capítulo, é que cada um de nós possui faculdades, mas não são completas, elas não estão ainda na sua força total, né? Nem na sua maneira total. Então, nós precisamos uns dos outros, porque a gente vai precisando daquilo que o outro tem, o outro precisa do que a gente tem, a gente precisa dessas trocas, né? Então, ninguém nasceu para ficar sozinho, não. Vamos investir. Vamos passar a bola para o Quincas, a mesma ideia. Quincas, como que a gente faz para conviver com pessoas que pensam, seja na família, o tema que você abordou, ou na sociedade, com pessoas que pensam de maneira oposta às nossas e conviver com elas de uma maneira fraterna? Como o Evangelho e o estudo espírita podem nos auxiliar nesse processo? É interessante você verificar que
Como nós não nascemos para viver sozinhos, temos que interagir. Temos a necessidade do outro, porque ninguém vive realmente sozinho. Nós precisamos nos esforçar para termos uma educação capaz de nos fazer pessoas simpáticas. Porque é exatamente essa diferença que existe que nos leva muitas vezes a entender que o outro não é importante. Mas saibamos sempre que todas as pessoas que lidam e que cruzam o nosso caminho são almas das quais nós temos necessidade dessa convivência. Conviver depende muito da educação. Se você sabe ouvir, se você sabe falar, claro que vai estabelecer um contato, vai estabelecer uma condição de vida favorável para você com as pessoas. Eu me lembro de um caso que eu acho muito interessante, de um cidadão que narrou-me, foi trabalhar numa empresa, era um departamento chamado social da Antártica, e ele disse que chegou no primeiro dia no escritório cumprimentando a todas as pessoas. E quando chegou numa senhora, essa já até um pouco de idade, estendeu-lhe a mão e ela não correspondeu e nem falou nada. Ele, como espírita, falou: olha, eu vou ter que conquistar essa criatura. Todos os dias eu vou cumprimentá-la e todas as vezes vou sorrir para ela. Se ele que tentou isso por 15 dias, não deu certo. Ela continuou da mesma, e durante o tempo todo, foi até ela aposentar, ela jamais conversou com ele. Daí resulta que a gente pode, é uma especulação, não quero que valha como verdade, que são almas que conviveram em encarnações anteriores, a qual ele prejudicou enormemente. Então vem essa diferença. Nesse caso, fazer o quê? Orar pela pessoa e continuar a sua existência. Muito bem. Ana, vivem dizendo para a gente sobre uma experiência traumática. Esqueça, siga adiante. Mas se houve registros negativos, mesmo que a pessoa tenha aparentemente esquecido, não conseguirá seguir adiante enquanto não fizer contato com essa dor e reelaborar aqueles registros positivamente. É isso mesmo? É isso mesmo. Eu queria dizer, sabe por que dizem para a gente esquece? Porque para as pessoas é difícil ver a gente sofrer. Os nossos entes queridos não aguentam ver a gente sofrer. E porque a gente tem medo dos sentimentos. A gente tem medo de um sentimento nos levar a lugares que a gente não vai saber voltar. E tem uma coisa muito boa que eu aprendi com os sentimentos. Os sentimentos vêm e vão. Todos passam. Quando você não quer sentir, aí não passa. Então a gente precisa entender o seguinte: eu estou sentindo uma raiva danada, mas a raiva passa. Estou sentindo uma tristeza enorme, passa também. Estou sentindo uma alegria imensa, passa também. Passa. Passa, porque os sentimentos têm essa característica. Eles são igual uma curva assim, ó. É um morrinho. Vem uma intensidade imensa e passa. Então a gente precisa deixar passar, deixa vir. Quanto mais medo a gente tem dos sentimentos, eles vão virando sintomas. Raiva presa dá enxaqueca, por exemplo. Dá prisão de ventre, né? Se você não quer se dobrar à autoridade dos seus pais, se você tem dificuldade de ser pequeno, de obedecer, sabe que dá dor nas costas? Então, os nossos sentimentos de indignação, tudo isso vira dor se você não deixa vir. Agora, uma outra coisa é você ficar reativa, é outro papo. Não, a Ana Teresa falou que a gente tem que sentir, então eu estou dando supapo em todo mundo. Não é isso não, viu, gente? Deixar sentir é você se encontra com esse sentimento, respira, dá uma examinada nesse sentimento, acolhe ele, aceita que você está sentindo isso nesse momento e deixa isso ir.
Igual uma onda do mar, vai, vem. E isso vai te dando condições de você agir de uma maneira equilibrada. O pensamento, que é uma faculdade, como eu disse, ele possibilita a gente, como diz o Platão, a ser observador de si. A gente faz dois em um, ou seja, tem duas pessoas dentro de uma. Então, nós podemos, numa ação, ter um certo afastamento e ver, nossa, olha como é que eu estou brabo com fulano nessa circunstância. Mas eu continuo sentindo a chateação e a raiva, só que ela não me toma. Eu não sou a raiva, eu a sinto, mas eu não sou ela. Então, eu posso me afastar e ver o que me acontece e retornar para a cena de um jeito diferente. Essa capacidade de ser observador de mim é o pensamento que oferece. Então, se eu sinto e ajo, cadê o pensamento para mediar isso? Então, eu preciso do pensamento para me ajudar a me colocar num lugar mais saudável para agir, né? Então, quando me pergunta, a pergunta é: é isso mesmo? Sim, os sentimentos vêm, as dores que a gente vive são grandes, mas não são maiores do que nós. Elas nos atravessam, mas não nos destroem nem nos devoram. Às vezes a gente se sente devastado por ela, parece um furacão, né? Mas a gente fica de pé, é a fé que segura a gente ali. Aí eu posso ver que forças morais surgiram no meu encontro com aquela dor. Olha que diferença. Quando outra adversidade vier, eu já sei de mim. Eu não sou tão fraco assim. Eu tenho condição de suportar. Mas assim, é sempre um passinho de cada vez. Lembrar isso, né? Sem saltos. Bem. Quincas, eu vou refrasear aqui a pergunta que a pessoa fez. Devemos forçar nossos familiares a serem espíritas quando eles não são? Ou devemos respeitar a sua escolha de não ser, mesmo observando que eles trilham caminhos que os levarão certamente a sofrimentos futuros? Como agir nessas situações? Vamos observar que, claro, nem todas as pessoas que estão no nosso convívio pensam igual a nós. É um ponto passivo. Agora vamos entender como conquistar alguém para que ele aceite o nosso ponto de vista. Não só religioso, mas o nosso ponto de vista. É demonstrando que o nosso ponto de vista, que é a nossa vivência religiosa, por exemplo, é aquela que nos torna pessoas melhores. O Evangelho tem uma colocação que diz assim: a religião que não torna melhor o seu seguidor é falsa ou está falseada em seu princípio. Não adianta nada eu estar sempre no centro espírita, lendo o Evangelho, tomando água fluidificada, tomando passe, né? E mesmo fazendo palestras, se eu lá dentro de casa não ajo como nos recomenda a doutrina espírita. O que é que nos recomenda a doutrina espírita? Uma das coisas é que nós sejamos indulgentes. Essa ação de indulgência leva nós a um comportamento de não ter severidade excessiva com aqueles que não pensam como nós. O pensamento dele é dele. A transformação também é por conta dele. Mas o exemplo é a nossa obrigação. Aí eu me lembro, me permito a essa lembrança, né, que eu fui certa feita conversar com o Chico Xavier acerca de um dos meus irmãos que estava com problemas. Eu não me esqueço disso. E cheguei lá e expus para ele. E o Chico foi e falou assim para mim: que idade tem ele? Eu falei: ah, ele é maior, tem 21 anos de idade. Ele disse assim para mim: meu filho, deixe ele viver a vida dele. Mesmo porque na vida ninguém é feliz, e vai chegar lá na frente, ele não vai estar feliz e vai dizer, vai te apontar e dizer assim para você: você fez com que eu sofresse. Beleza? Beleza. Mas tem um detalhe: esteja sempre à disposição dele e seja bom. Foi aí que eu aprendi que a única maneira que nós temos para auxiliar alguém é sendo uma pessoa boa e correta. O resto você pode dar ajuda financeira, você pode dar presente caro, mas a ajuda mesmo está no seu interior, na sua maneira de viver, assim como acontecia com o próprio Chico Xavier, que a gente sempre lembra, né?
você se aproximar do Chico e receber sem que ele falasse nada. Por quê? Porque era uma criatura que não estava imantada das imperfeições que nós ainda carregamos conosco e que a gente tem uma facilidade imensa de avistou, julgou. Julgou, penalizou. Ou julgou, bonificou. Então é preciso a gente, na convivência com as pessoas, com ideais diferentes, agirmos para o bem. E quem sabe ele também não está no caminho certo. Vou voltar para a Natereza. Vocês estão muito tímidos um com o outro, viu? Nenhum complemento que o outro fala, tá? Ana, em seu livro Palavras para a Alma, tem uma fala sua com Deus em prece no ápice de sua dor, que diz: Senhor, vai aonde eu não posso ir e cuida do que não está mais em minhas mãos. Percebo aí a força que chegou junto com a dor. Comente, por favor, e se possível, como exercitar isso, que é essa fé diariamente. Vamos falar para as mães, então, né? Eu acho que a gente tem uma coisa difícil como mãe, que é deixar os filhos ir para a vida. Os pais fazem isso melhor que a gente, muito melhor. A gente quer que o filho seja nosso. Porque a gente tem uma clareza, desde pequenininho, que quando está pertinho da gente, sob os nossos olhos, a gente tem condição de proteger, de cuidar, de salvar, tudo mais. Mas tem uma hora que, se a gente não deixa o filho ir, ele encolhe, por amor a nós. E o filho não realiza as suas possibilidades, porque ama sua mãe. Então a gente precisa deixar ir. O coração dói, porque ele tem que ir para o mundo fazer muitas coisas. Ele tem que casar, ele tem que trabalhar, ele tem que ir para outro país, enfim. Ou às vezes vai para o plano espiritual, ou seja, eles não vieram para ficar, eles vieram para passar pelas nossas mãos. E é um grande trabalho que a gente precisa fazer, porque, olha, vou dizer para vocês, a gente, quando fica grávida de um filho, a gente não entende direito o que é aquilo. Às vezes eu pensava, gente, tem uma pessoa na minha barriga. Isso é muita coisa. Então, a gente vira Deus, né? Não, nessa hora. Você está criando um ser no seu corpo. Isso não é nada banal. Nada banal. Então, quando você gera aquele filho vem para o seu peito para conseguir sobreviver. É muita coisa, uma ligação muito forte, poderosa. A mãe sente frio, agasalha o filho. Sente dor, dá remédio para o filho. Então, parece que a gente é ele é a gente, é uma confusão. E o pai, coitado, fica na lateral tentando achar um lugar sem encontrar. Porque a gente também está aprendendo a ser mãe. A gente não sabe muito bem o que é aquilo, não tem escola para isso. Você aprende ali no ato, né? E cada espírito que vem é completamente diferente. Vocês sabem que a mãe vai respirando aquela atmosfera do espírito. Antes dos 9 meses a gente respira essa atmosfera. Não é simples assim um espírito fazer parte de uma encarnação. Não é de uma hora para outra, não é na concepção que chega a isso. Esse filho já habita a atmosfera desses pais um tempo. E a gente vai se afinizando com aquela vibração, com aquela presença. E vai mudando o jeito da gente. A gente que era chorona, deixa de ser chorona, ou não era, vira chorona. Enfim, ninguém entende as grávidas, a bem da verdade, nem ela mesma. É muita transformação hormonal, emocional, espiritual, enfim. Quanto tempo a gente leva para poder assimilar esse filho? E depois dizem para ele ir, olha bem. Você leva não sei quantos anos para... Ah, é, sou mãe. Aí ele chega na adolescência, olha, deixa ele ir. Hã? O que? Eu levei esses anos para poder entender que eu tinha que proteger, cuidar. Agora você está dizendo o contrário? Ah, peraí, me dá um tempo, né? E às vezes esse tempo, ai, a gente precisa de ajuda. Precisa muito da ajuda do pai para isso. Porque é o pai que ajuda a gente a entender. Ei, eu, para virar gente grande, também precisei sair de pertinho da minha mãe. Deixa ele ir. E aí, então, a minha prece, essa que eu descrevi no livro, é: Senhor, põe aonde a minha mão não vai, põe as suas. Porque a minha vai até aqui. Agora, daqui para lá,
Por favor, segura. Aquela música, ela segura nas mãos de Deus, gente. Eu acredito nela pra caramba, é isso aí. Porque a gente precisa deixar ir. Para que o filho possa confiar na sua força própria. Senão ele só vai confiar na força da mãe. Ele precisa entender que ele tem força sim. Só que essa força só se manifesta quando em ação. Então ele tem que ir para o mundo, tem que experimentar. Afinal de contas, eu que agora sou a mãe, eu também já saí dos braços da minha para poder ser a mãe que segura você nos meus braços, né? Então a gente tem que segurar a nossa onda, né? Fazer ali um jogo duro, ali, dizer que fica bem. Estou ótimo, pode ir, meu filho. Pouco que ele fecha a porta, você chora, mas deixa aí, menino. E assim vai, senão ele fica culpado de lhe deixar. Filho não pode saciar as nossas carências afetivas. Os filhos não vêm para salvar o pai e a mãe, de jeito algum. Isso seria uma coisa esquisita, não é? Na reencarnação. Ter filho para salvar outro, não dá. Cada um vem para se salvar, ponto, acabou. E a gente tem ajuda para essa salvação coletiva. Mas os filhos não podem salvar os pais, como netos não vêm para salvar seus avós. Então a gente precisa botar o pinguim no i. A gente vem aqui como irmãos que somos, ajudar todos nós nesse processo de salvação própria. É isso. Muito bom. Quincas, você citou algumas obras de Leon Denis. Qual que você mais gosta? Essa é fácil, hein? Eu não achei fácil, não. Não, não. É tanta obra boa, né? Mas eu me entusiasmei muito com Depois da Morte. É um livro espetacular. Muito bom. Aliás, todas as obras do Leon Denis são magistrais. Agora, a gente tem que ler com muito carinho, com muito cuidado, né? Para a gente perceber a poesia que existe na fala do Leon Denis. A Ana Tereza, eu estou boquiaberto de ver como ela tem facilidade para falar e para filosoficamente mostrar as coisas. Muito bom. E ela falou uma coisa aqui, eu fiquei lembrando da minha casa, né? Aquele tanto de irmão que nós somos, porque nós somos 13 irmãos biológicos e 3 de criação. E o terceiro da família, né, na ordem de baixo para cima, do mais velho, nós estávamos reunidos na senzala, porque lá em casa tem um cômodo que nós pusemos o nome de senzala. É onde a gente reúne para orar. E só dá crioulo. É, às vezes o Ilha está lá, mas aí é a ovelha branca no meio, né? E ele falou uma coisa para mim um dia, falou assim, meu pai, mas a minha mãe erraram muito. Eu falei, o quê? Ah, sim, nós devíamos ser só 3, porque aí a gente ia ser rico. Né? Quer dizer, essas brincadeiras assim, que é interessante. Mas voltando ao Leon Denis, gente, leiam. Porque é precioso a gente ler. Ler abre a nossa cabeça, nos dá o infinito para a meditação, nos mostra, principalmente quando nós temos com o Leon Denis, o capítulo que ele fala para nós sobre o amor, que é uma bênção a leitura, né? Mostrando para nós que há uma vibração em tudo, há um encantamento em tudo. Leiam. Muito bom. E nessa reunião, um tanto de preto velho, vocês imaginam. Realmente é espetacular. Né? Tem um vídeo que eu fiz uma vez nessa reunião. Até me lembraram aqui hoje, eu assisti lá de Tocantins, alguém falou que viu o vídeo que eu fiz nessa reunião na senzala. E eu vou compartilhar, vou procurar lá, que é sempre no primeiro sábado de dezembro. E eu vou procurar, dessa vez é no segundo, né? Estou convidando todo mundo que quiser ir, gente. O Haroldo falou que quer ir, né? O Haroldo falou com o Lipa, o Lipa já foi embora já, e quer participar, vamos ver. Com o Marival, né?
Tinha uma pergunta aqui que eu não tive como não atendê-la. Até peço desculpa, que vai ser a nossa última por conta do horário. E tive que passá-la na frente por conta, eu acho, do caráter, né, do sofrimento dessa pessoa externa. E os demais, a Ana vai estar por aí, vocês depois troquem ideia com ela, o Quincas também, fiquem à vontade. Ana, tenho tudo em minha vida, saúde, família, independência, mas não estou alegre, nem de bem com a vida. Não tenho animação para sair, fico isolado. O que fazer para melhorar? Primeiro, queria te dizer que isso que você sente é muito comum, muita gente sente isso que você está sentindo. E dói, não é? Sentir isso é muito desconfortável, porque a gente vai dirigindo a vida para aquilo que dizem que é o certo, né? Ser independente, cuidar da gente, não sei o quê, ter alguns bens materiais, mas isso não garante a nossa ligação com a vida. O que liga o homem à sua encarnação é o sentido da vida. E esse sentido da vida independe dessas conquistas. Pode se dar através dessas conquistas, mas o sentido não se dá nelas. Então, vou aqui parafrasear o Leon Denis, esse sentido, é como se você estivesse nessa camada externa, está faltando ir para essa camada mais interna. E você se perguntar, qual é o meu dever de casa? Se eu desencarnasse hoje, o que eu gostaria de deixar no mundo? Qual o legado que eu deixo? Das coisas que eu construí, das coisas que eu fiz, qual delas mostra melhor quem eu fui, quem eu sou? Nessas coisas que eu faço no meu dia a dia, o meu melhor vem à luz? Todos nós temos um dever de casa, qual é o seu? Você precisa desse encontro da sua alma consigo, precisa se sentar do lado do mistério, precisa silenciar sua mente e se perguntar de verdade, o que é que eu quero fazer da minha vida? O que é que a minha alma está pedindo de mim que eu não me dirigi ainda? Segundo o que eu conversei hoje na nossa palestra também, você pode estar preso a algum acontecimento anterior. Você gostaria que a sua vida tivesse sido daquele jeito e não foi? Ou você gostaria que algo tivesse se dado de um jeito e não foi? E você pode estar com alguns sentimentos, algumas partes da sua alma aprisionada nessa história aí que você não resolveu. Quem sabe, né? Pode ser que seja isso. Se foi isso, você precisa de ajuda para essa reflexão. Procurar alguém na sua casa espírita, no atendimento fraterno, ou procurar um profissional para te ajudar nessa viagem de você se encontrar com esse círculo mais interno e descobrir o que você pode fazer por você. As meditações, as orações contínuas, né? Eu, quando já me senti assim, nas minhas preces, eu dizia e pedia aos espíritos para me mostrar. Me mostra. Eu quero ver. Eu quero muito ver. Eu preciso ver o caminho. Me mostra. Eu sinceramente quero ver. Então, se você, com seu coração aberto, se coloca, Senhor, me mostra. Eu quero ver. Mas queira mesmo. E virão respostas. Vem através de circunstâncias, vem através de pensamento. Essas respostas chegam. Mas enquanto isso tudo não acontece, abraça a gente. Tudo bem, abraça ela, vocês viram, né? Se o Quincas quer complementar, fique à vontade. Não é complementar, né? Lembrar. Nós lembramos de uma observação do Haroldo Dutra Dias, quando ele diz assim, que todo sofrimento tem data marcada para terminar. Então, nós vamos sentir isso com o tempo. Nós temos um amigo que entrou num estado de prostração, com ânimo total, sem alegria nenhuma. Um dia eu fui visitá-lo às 6 horas da manhã, ele estava estendido no chão, tinha passado a noite inteira no chão, deitado ali. Quando eu cheguei, ele disse assim para mim, ele não estava atendendo ninguém, deixou eu entrar. Me cumprimentou, virou e falou assim para mim, mas eu quero que você vá embora, porque você só me fala a verdade, eu não quero ouvir a verdade.
Eu disse para ele, não, tudo bem, eu vou te obedecer, porque eu quero melhor para você. Mas saiba que o seu sofrimento tem uma data marcada. Hoje ele exerce um bom cargo, está tranquilo, está trabalhando. Gente, não desanime diante das desventuras. Não desanime. Acreditem em você mesmo, faça força, faça alguma coisa. Ah, mas não é fácil. Eu sei que não é fácil. Mas o sofrimento tem data marcada para terminar. Muito bom. A gente agradece esses amigos, Quincas, Ana Tereza. E convido então a Ana, isso que é gostar, né? A Regina mais uniu para assumir aqui o microfone. Vamos fazer uma selfie nós três aqui, igual fizemos ontem com o Cosme e o Sobreiro. Esqueci de fazer com os outros quatro. Vem cá de frente aqui com o pessoal aqui para... Tá?